e gordureba. Quem aí gosta de linguiça frita assim? É sério. Me deu uma vontade. Parece que até o óleo de antigamente não fazia mal. Como pode? Vamos hoje em dia comer isso aqui todo dia para ver o que acontece. Ou bem frequente. Ai, mas deve estar... E a fritagem continua, gente. Olha isso. Tô pensando. Coloca no meio do pãozinho francês crocante, que é uma delícia. Dá uma escorridinha antes, né, quando tirar daqui. Ou com arrozinho, feijão, uma couvezinha.